frango Buckeye é uma raça de dupla finalidade, originária de Ohio, nos Estados Unidos. A raça foi desenvolvida pela senhora Nadine Metcalf e recebeu o nome do apelido do estado de Ohio, Buckeye State. Esta é a única raça de frango conhecida desenvolvida por uma mulher. Também é a única da classe americana a ter crista do tipo ervilha. Em 1879, a senhora Metcalf e seu marido herdaram algumas galinhas magras, principalmente Leghorns Perdiz, que ela considerou muito destrutivas para o seu jardim. Ela se encarregou de melhorar a aparência e a produtividade do plantel. Seu principal objetivo era desenvolver uma raça funcional, resistente ao frio e que pudesse produzir bem nos invernos rigorosos do meio oeste americano. Porém, o desenvolvimento da raça Buckeye aconteceu no ano de 1896. Ela primeiro decidiu cruzar galos Buff Cochin com galinhas Plymouth Rock Barrada. Nas palavras dela, o cruzamento resultou em galinhas gordas e preguiçosas. Logo, ela acrescentou aos cruzamentos combatentes vermelhos de peito preto, que mais tarde ela descobriu que eram mestiços de Cornish com alguma outra raça não especificada. Na época, os Cornish eram chamados de Indian Game. Então, com a introdução da raça Cornish, seu plantel foi lentamente transformado, enquanto pegava as melhores aves e as cruzava, até chegar ao resultado desejado. Os Buckeyes eram originalmente chamados de Buckeyes Red, e por pouco tempo, a senhora Metcalf os chamou de Piacombe Rhode Island Reds. Ela foi rápida ao perceber que o Buckeye seria integrado e provavelmente esquecido como outra variedade de Rhode Island Red, que estavam sendo desenvolvidos na época. Então, voltou a Buckeye Red. A nova raça foi apresentada numa exposição pela primeira vez em Cleveland, no ano de 1902. Foi admitida no padrão de perfeição da Associação Americana de Aves em fevereiro de 1905. Como Buckeye. Hoje é uma raça de frango muito rara, ameaçada de extinção. A população é estimada em menos de 5 mil aves. Quanto às suas características, o frango Buckeye é bastante semelhante à raça Rhode Island Red, e por isso que algumas pessoas confundem as duas raças. Mas os Buckeyes estruturalmente são muito diferentes de um Rhode Island Red. Eles têm coxas musculosas e são mais inclinados, com costas mais amplas. São de tamanho grande, galinhas robustas, com peitos e corpos largos, coxas muito carnudas e asas fortes. Plumagem estreita e firme, e a cor primária é um vermelho mogno com caudas pretas. Tanto os galos quanto as galinhas têm cristas do tipo ervilha, com pequenas e médias barbelas na cor vermelha. Os galos pesam cerca de 4 kg e as galinhas 3 kg. Elas botam de 160 a 200 ovos por ano. Ovos de cor marrom. Na variedade anã, os galos pesam cerca de 900 gramas e as galinhas pesam cerca de 700 gramas. Buckeyes são galinhas ativas e forrageiras inigualáveis, tornando-as ideais para quintais. Elas também se adaptam bem ao confinamento, desde que tenham amplo espaço para se movimentar. São aves calmas e imperturbáveis, amigáveis e de fácil manejo. As galinhas Buckeyes são extremamente resistentes ao inverno e continuam a produção de ovos durante a estação fria. Chocam ocasionalmente, podem ser boas para incubar os ovos e podem ser ótimas mães também. Elas se destacam como galinhas de corte, mas não são tão precoces como a maioria das raças tradicionais. Exigem dietas com maiores níveis de proteínas para ter um crescimento mais rápido. Iniciam a postura com 6 meses de idade. Buckeyes têm várias características adicionais que os tornam únicos. Os galos são conhecidos por sua gama de vocalizações e por serem muito dóceis. As galinhas dessa raça gostam de se aproximar das pessoas ao invés de fugir, como galinhas de outras raças fazem. Também são excelentes caçadores de ratos. Isso mesmo, alguns proprietários os comparam a gatos.
Por fim, aí está mais uma raça apresentada no canal. Uma raça rara e linda, que quase foi extinta, mas, felizmente, está se recuperando. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Em breve, trarei outro interessante. Um abraço a todos e fiquem com Deus. Tchau!